Olha só que planta de folhagens mais encantadoras. Essas aqui são as crótons, pessoal. Existem crótons de diversos formatos, mas essas cores dessas plantas são inconfundíveis. Olha só que vermelho bonito da folha dessa planta. Eita, quem aí já conhece essa planta, hein? Aqui tem ela só verde e amarela, mas olha só como é o formato dessas folhas, bem diferente. Você já tinha visto essa planta aqui? Essa outra aqui é a Croton parafuso. Ela forma uma espiral com essas folhas. Todas são muito lindas, parecem chamas vivas mesmo, viu? Muito perfeitas.